Ah, não, velho. Ó. Primeira cena de biologia, TV segunda, né? Foi dando certo. Tá foda. Ô louco, velho. Muito lixo. Nem 150k. Nossa. Ah, só ali eu errei. Só ali eu erro, mano. Nossa, muito podre. Nossa, 170. 170 chega de ficar amarelo. Vai esse, né? Não vou ficar voltando disso, né? Não vai arrumar isso, né? Nossa! 398 foi meu recorde nessa música. Fiz 98 e 398. 98% no DS. Aff, nossa, fudi, mano. 1% a mais meu recorde. E 20, 34k a mais disso. Falou.